Olá pessoal, eu sou o professor Eduardo Lachuk e vou trabalhar com vocês a parte experimental da prática de laboratório operações e reações com o cobre-2. Então, nós vamos iniciar com um sal de cobre-2, que é o sulfato de cobre pentaidrato. Então, essa aqui é a fórmula do composto, CuSO4. Ponto 5H2O. Então, essa fórmula está dizendo para a gente que nós temos um átomo de cobre, no caso é um íon de carga cobre 2+. Esse átomo de cobre ele está participando de uma ligação iônica com o ânion sulfato, que é a espécie SO4-2-. E essas unidades, o cobre 2+ e o SO4-2-, eles estão num cristal. E dentro da estrutura desse cristal, para cada cobre, para cada sulfato, ainda tem 5 moléculas de água. Então é por isso que nós escrevemos a fórmula dele dessa maneira aqui. Pessoal, o que a gente vai fazer com esse sal? O que a gente vai fazer com o sulfato de cobre pentaidrato? A primeira operação que a gente vai fazer é remover essa água que está na estrutura do cristal. Então a gente vai fazer um processo em que a gente vai triturar ele e depois aquecer. Triturar para que consiga sair mais facilmente. É, com maior velocidade aquela água. Então a gente representa aqui com um triângulo o aquecimento e o resultado vai ser o CuSO4. Nós dizemos que, para falar que ele está sem água, não contém mais água, a gente diz CuSO4 anidro. Anidro quer dizer sem água. Ele vai estar na forma sólida, vou botar aqui o estado físico dele, sólido. A próxima coisa que a gente vai fazer é dissolver ele em água. Então, assim que ele tiver esfriado um pouco, a gente vai colocar água dentro dele. Ele vai até, no primeiro momento, vai voltar a ser sulfato de cobre pentaidrato, mas a gente vai botar tanta água que ele vai dissolver. Então, o que que a gente vai ter? CuSO4 dissolvido em água. Nós dizemos em meio aquoso. Simbolizamos assim. Esse sulfato de cobre em meio aquoso, nós vamos então, né, dar um jeito de fazer uma reação química com ele, em que uma base vai fazer a precipitação do hidróxido de cobre 2. Então, o que que vai acontecer? Eu vou fazer uma reação em que eu vou adicionar hidróxido de sódio. O hidróxido de sódio traz íons OH-, íons hidróxido. Então, tu vai ter a formação de CuOH2. Então, hidróxido de cobre 2. E ele é vai ter uma aparência de uma substância gelatinosa azul. E esse aqui, por sua vez, se a gente aquecer um pouco, ele vai perder vai ser removido uma molécula de água e vai formar óxido de cobre 2. E esse sim vai ser um sólido preto, certo? Esse aqui também é um sólido azul. Então isso aqui vai ser mediante o quê? Mediante um leve aquecimento da solução num Beck. Então esse material preto aqui, o óxido de cobre 2, ele vai precipitar e a gente vai recolher ele por filtração. Então a gente vai filtrar o material sólido, vai recolher ele. E aí vamos tratar com ácido sulfúrico no caso. O que vai acontecer quando a gente adicionar ácido sulfúrico? O que vai acontecer é que o ácido sulfúrico vai reagir com o átomo de oxigênio aqui, formando água, e vai ter, o que tu vai ter é, de novo, sulfato de cobre dissolvido em água. Certo? Então, esse vai ser o resultado um ciclo aqui de operações que a gente vai fazer reações. Então, vamos lá. Vamos iniciar. A gente vai pegar cerca de 4 gramas, ou 5, do sulfato de cobre. Nem precisa tudo isso, pode ser até menos. Mas está aqui, ó. Esse aqui, o nosso sulfato de cobre 2. A gente vai colocar ele num almofariz, certo?
que é essa, parece uma cápsula de porcelana, certo? Olha só que interessante, tem duas peças que têm uma aparência semelhante, mas não são a mesma coisa. Almofariz é para triturar, ele tem paredes grossas. E esse aqui, a cápsula de porcelana, é para aquecer, tem paredes finas. Então, o efeito da dilatação térmica não vai causar rachaduras nesse. Se eu botar esse aqui no fogo, eu vou arrebentar com ele por efeito de dilatação térmica da parte externa antes da parte interna. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai lá pegar um pouco de 4 ou 5 gramas, mais ou menos, do nosso sulfato de cobre. Vamos comigo aqui na balança. Coloquei aqui, vou zerar ou tarar a balança. Acho que botei demais. Vou tirar uma parte. Tirar uma parte. Espátula que tinha faltado. Aí um valor entre 4 e 5 gramas. Não precisa ser exato, tá, pessoal? É só um pouquinho mesmo. Olha que bonitos esses cristais. Então, eles estão assim com uma granulometria mais grossa e a gente vai triturar eles para conseguir remover a água por aquecimento com mais facilidade. Então, a gente vai usar essa pecinha aqui, que é o pistilo, e a gente vai fazer movimentos. Pequenos movimentos circulares. Os movimentos circulares ajudam aqui. A ideia é que a gente não vai fazer pancada, certo? A gente não quer quebrar a peça. A gente não quer quebrar o almofariz. Então a gente tem que fazer um atrito. Vocês percebem como ele vai ficando mais clarinho à medida em que eu vou triturando ele. O que aconteceria se eu não triturasse, se eu usasse cristais grandes na hora do aquecimento? Bom, vocês sabem que a água que ele vai liberar, quando for aquecido, vai sair como vapor. Nós não queremos que esse vapor que vai se formar dentro do cristal faça os pequenos cristais estourarem que nem uma pipoca. Então a gente quer o quê? A gente quer triturar ele bem, para conseguir liberar a água de maneira mais homogênea. Então, vamos passar do almofariz para a cápsula e aquecer. Passar todo o material, pessoal. Essa cor azul que vocês estão visualizando aqui, essa cor azul ela vem dos átomos de cobre 2 que estão cercados de moléculas de água. No momento que essas moléculas de água forem retiradas, ele vai perder essa cor azul e vai ficar um material branco. Talvez um pouco acinzentado aí por algumas impurezas que talvez estejam ali junto. Então vamos acender. Deixa eu ver se o gás está aberto. Não, não está aberto. Vamos abrir o gás. Pronto. Aqui a janelinha do bico de bolsa aberta.
E para que seja uma forma mais efetiva, eu não vou usar a tela de amianto. Eu vou usar o triângulo, que é essa peça aqui. Não se preocupe que a cápsula de porcelana ela não vai rachar, né? Não deve rachar ao ser colocada aqui no, na chama direta. Só lembrem que ela vai ficar muito quente e na hora de retirar a gente vai usar a tenaz, certo? Nada de pegar isso aqui com a mão e muito menos deixar aqui direto na bancada. A gente vai deixar na lajota. Olha só como os grãozinhos já estão perdendo a água. Quer dizer, estão sofrendo alguma transformação. Vocês visualizam que tem uma transformação acontecendo. Mas eu afirmo que é a água que está saindo. Tem alguma coisa que eu posso fazer para mostrar que realmente tem água saindo daí? Eu vou colocar um objeto frio em cima. Vamos ver, quem sabe esse becker aqui, ó, e o vapor que está saindo dele vai se condensar na superfície do becker. Olha só. Dá para enxergar o vapor que se condensa ali? Condensou a água, percebe? É a água que está saindo ali do nosso material. Então a gente vai dando uma mexidinha de vez em quando. Percebe como ele vai perdendo a água e vai perdendo a cor azul. Essa cor azul ela vem do átomo de cobre 2, o íon cobre 2, cercado de moléculas de água. Se essas moléculas de água não estiverem mais ali, ou outras semelhantes à água, ele não vai ter mais a cor azul. Isso acontece, né, por uma questão dos orbitais, do átomo de cobre. E daí a gente pode discutir isso no momento da teoria. Olha como a cor azul está indo embora. Muito cuidado, tá? Quando vocês pegarem isso aqui, nunca peguem com a mão, porque ele vai estar extremamente quente. Se eu não tivesse triturado, se eu tivesse usado uns cristais graúdos de sulfato de cobre, esse momento de desidratação poderia gerar pequenas explosões que nem milho de pipoca estourando na panela. Tá aí. Meio que foi tudo. Vou apagar o fogo. Então, agora está super quente. Eu não quero que isso aqui danifique a bancada, né? A nossa bancada ela tem uma superfície plástica aqui, então eu jamais encostaria essa cápsula diretamente na bancada. Eu posso colocar ela na cápsula na tela de amianto, por exemplo, aqui, ou posso colocar na lajota, ou posso colocar aqui nessa superfície do suporte universal. Algum lugar assim. Então, eu acho que eu vou colocar no suporte universal, porque como ele é um suporte metálico, ele vai ajudar a dissipar o calor mais rapidamente. Eu quero que esse material esfrie para a gente passar para a nossa próxima etapa. Então, o que nós fizemos? Nós removemos aquelas águas da estrutura cristalina e agora, ao colocar isso aqui em água, ele vai ser, o sal vai ser dissolvido na água. Então a gente vai colocar um pouco de água ali, acho que uns 20 ml deve ser o suficiente. Então a gente pode pegar, acho que esse becker aqui eu preciso lavar ele um pouquinho, porque está levemente sujo. Umas mosquinhas que caíram dentro dele. Mas era só isso, era só umas mosquinhas. Tirei as mosquinhas, vou enxaguar com a água destilada. Tá bom. Observa
botar um pouquinho de água já ali dentro. Mas, por favor, observe o que acontece. Olha, o material volta a ficar azul ao cair dentro da água. O que está acontecendo? O sulfato de cobre anidro, ele tem uma grande avidez, uma grande afinidade por moléculas de água. Né? Ele recuperou aquelas moléculas de água que a gente tinha mandado embora pelo aquecimento. Então, ele voltou a ser sulfato de cobre pentahidrato ali no fundo. Mas ele não vai ficar assim, ele vai ser dissolvido na água, certo? Então, vou pegar aqui, começar a misturar. Se ficar um pouquinho empedrado, tu dá uma esmagada de leve e vai... vai dissolvendo. Olha como a solução, ela vai ficando uma solução bem azulada. Por que que essa solução está azulada? O que está acontecendo? Os íons cobre 2 e os íons sulfato, que estavam no cristal, agora eles estão na solução. E os íons cobre 2, eles estão cercados de moléculas de água, certo? Então eles continuam oferecendo aquela mesma cor azul que a gente já tinha visto antes. Se tiver muito graúdo, né, a granulometria mais grossa, vai demorar mais. Então, se você vê, tem uns pedacinhos graúdos ali, você esmaga eles para ajudar a dissolver mais rápido. E tem que dissolver completamente o sal, tá, pessoal? Não pode ficar nada de sulfato de cobre sólido no fundo. Se você botar muito pouco da água, pode ser que você não consiga, porque você vai acabar com uma solução saturada. Você precisa botar um certo excesso de água, mas eu vou te dizer que uns 20 ml aí, 30 ml são suficientes, né? Devem ser suficientes se tu pegou 4 ou 5 gramas. Claro que se tu pegou muito sulfato de cobre, tu vai precisar de mais água para chegar na solução saturada. Quando vocês forem esmagar os grãozinhos de sulfato de cobre ali dentro, pessoal, nunca na base de pequenas pancadas, tá? É sempre esmagando e fazendo um atrito mesmo. Porque o Becker, né, ele pode se quebrar, principalmente na região onde ele tem aquela dobra 90 graus, certo? Onde começa a parte vertical dele. Ali o vidro, ele é mais frágil, mais tensionado mecanicamente. Então, dissolvi o nosso material aqui. O que que eu vou fazer agora? A gente vai fazer a próxima etapa em que a gente vai precipitar hidróxido de cobre 2. Hidróxido de cobre 2, como é que ele vai ser formado? Primeiro, a gente vai ter que adicionar íons hidróxido aqui na solução. E um detalhe, os hidróxidos, os metais de transição, como o cobre, eles são pouquíssimo solúveis, certo? Então, não vai permanecer hidróxido de cobre em solução.
Então, é uma maneira de eu retirar os íons cobre, que estão dissolvidos, e passar eles para uma fase sólida. Se eu quisesse tirar, purificar os metais, os íons cobre 2, que é um metal, de uma solução, eu poderia formar hidróxido de cobre, por exemplo. Então, o que eu tenho que fazer? Eu vou usar uma base, certo? Hidróxido de sódio que está aqui. E para saber se eu coloquei o suficiente, eu preciso ir testando o pH. Como é que eu vou fazer esse teste de pH? Eu vou usar o papel de tornassol. Está aqui. Nós temos papelzinho de tornassol aqui. Vamos fazer um pequeno teste. Eu vou cortar aqui um pedacinho dele. Vou colocar... Vamos ver. Temos vidro de relógio? Não, não temos nenhum aqui. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer na uma cápsula de porcelana. Ela já esfriou. Então eu vou cortar aqui uns quadradinhos só para vocês verem. O ideal seria fazer isso num vidro de relógio, mas tudo bem. Então, assim, o que, que uma base faz com o papel tornassol vermelho? Querem ver o que uma base faz? Eu vou encostar aqui essa pipeta umedecida. Olha, vai deixar azul. O que um ácido faz? Ele retornaria para a coloração vermelha, certo? Então... Se eu encostasse uma pontinha de ácido ali num papel desses, deixa eu encostar um aqui. Ali. Percebe que o papelzinho, ele permanece vermelho. Então, o que eu vou fazer? Eu vou testar com um papelzinho tornassol se a minha solução está deixando o papel azulado ou não. Então, nesse momento, eu não adicionei nenhuma base aqui ainda. Então, se eu pegasse um pedacinho de papel tornassol, vou retirar esses aqui. Vou retirar eles momentaneamente. Aqui com um bastãozinho, olha só, eu vou encostar essa solução no papel tornassol. Mudou de cor? Não mudou de cor, continua a mesma cor, certo? Então o papel não ficou azul. Então isso quer dizer que ele não está no pH básico nesse momento. O que eu vou fazer? Vou adicionar o hidróxido de sódio. Eu vou puxar uma pipeta cheia, 10 ml, e vou jogar lá dentro. Olha como ele forma aquele sólido gelatinoso onde vai caindo. Esse sólido gelatinoso é o hidróxido de cobre 2. Olha só, tá ali ele. Como é que eu sei se eu adicionei o suficiente? Bom, se eu adicionei o suficiente, o hidróxido de sódio ficou em excesso e ele vai ter deixado um pH básico aqui. Se eu pegar então e encostar uma pontinha desse material no papel tornassol e o papel mudar de cor, então é porque eu consegui deixar o pH básico e completei a reação. Mas fiquem de olho, não é o azul do sólido que está aqui, é o azul do papel. Vamos ver?
Ó, percebe ali, ó? Eu acho que ele não está o suficiente, porque o papel em si, ele umedeceu todo e ele só está azul na parte onde encostou um material sólido que é azul. Então eu vou botar mais, vou botar uma segunda pipeta cheia do meu hidróxido de sódio. Aqui. Dessa vez, deve ter sido o suficiente. Então, devia ainda ter um restinho de íons cobre 2 na solução, faltando serem precipitados como hidróxido de cobre 2. Mas agora, com essa segunda pipeta cheia, eu acho que deve ter precipitado tudo. E se precipitou tudo, deve ter se acumulado hidróxido de sódio sem reagir na minha solução. Então, de novo, né, recortar um pedacinho e vamos medir. Vamos ver, vamos encostar aqui. Ó. Aham. Percebe que o papel mudou de cor. O papel mudou de cor, não é só a parte onde tem o sólido azul. Então, realmente, o pH está no pH básico agora, que é o que eu preciso. Então, daqui, pessoal, a gente vai fazer a próxima etapa, que é o nosso hidróxido de sódio, aquele sólido gelatinoso que se formou no primeiro momento, ele vai ser transformado agora em óxido. O nosso hidróxido de cobre vai ser transformado em óxido de cobre. Aquele material gelatinoso que se formou vai se tornar um pó preto. Então, para isso, esse aqui eu não posso botar diretamente no fogo, então vou tirar esse triângulo aqui e vou colocar a telinha de amianto. Vamos lá. Antes de colocar ela aqui, vamos acender. Pessoal, se tiver difícil para acender, você pode fechar a janelinha aqui embaixo. E daí você abre ela para deixar a chama azul em seguida. Você precisa usar a chama azul. Nunca usar a chama amarela, porque a chama amarela libera muita fuligem. Vai deixar tudo preto embaixo. Bom, tá aí, pessoal. Está aquecendo. E vai se transformar todinho num material sólido preto. Botar um pouquinho mais de água ali nas beiradinhas para descer o que está encrustado nas paredes. Bom, vamos mexendo. Só a questão de aquecer um pouco. E mais forte. Percebe que está formando um material preto? Então, o nosso hidróxido de cobre 2 está perdendo água e ficando como óxido de cobre 2, CuO. Então, eu preciso deixar alguns minutos para que ele reaja completamente. Eu não quero que fique nada do hidróxido de cobre. A gente quer totalmente óxido de cobre para a próxima etapa.
Então tá aí. Reagiu. Acredito que ele reagiu tudo, tá, pessoal? Olha como ele volta totalmente preto, né? Não se vê o azul, mas... Então eu vou desligar o fogo. Vamos apagar o fogo aqui. E agora a gente vai querer passar para uma próxima etapa. Deixa eu só remover ele, o Becker daqui. Colocar ali para esfriar um pouco mais rápido. Enfim, o que a gente quer agora? A gente quer pegar o material preto e tirar fora a solução. É o material líquido, o material que está na solução, a gente quer eliminar. E queremos ficar somente com aquele material sólido preto. Então a gente vai construir um pequeno aparato de filtração. Então para isso a gente usa o papel filtro. Temos aqui esse papel filtro quadrado. O que a gente pode fazer? A gente pode dobrar ele ao meio. Depois dobra ao meio de novo. E a gente abre aqui, ó, uma folhinha dessas, assim, certo? Pode fazer esse modelo aqui para filtração. O que a gente vai fazer? A gente vai pegar um funil, ó, que tem aqui, um funilzinho, e aqui essa argola, a gente vai instalar aqui no suporte universal. A gente vai colocar esse funil. A gente vai colocar papel filtro. A gente vai colocar aqui um Becker. E só para assentar melhor o papel, eu vou molhar ele. Observe que lentamente ele vai caindo. E aqui eu vou fazer o quê? Esse material já esfriou um pouco, ele não está totalmente frio ainda, mas ele esfriou um pouco já. Eu vou agitar um pouquinho, porque ele estava todo sedimentado no fundo. E vou ir colocando lá. E percebe como o sólido preto ele fica retido aqui em cima. Ele não desce lá para baixo. E o líquido que cai lá embaixo não é um líquido azul, não. Ele é um líquido totalmente incolor. Essa etapa ela pode se tornar um pouco lenta, porque essa filtração ela vai gota a gota. Vocês têm que cuidar ao colocar o material lá para dentro para não exagerar na medida e não transbordar, tá, pessoal? A pessoa pode se emocionar e querer colocar tudo de uma vez, não vai dar certo. Você tem que ir colocando aos poucos para que não transborde. Está descendo. Ah, ficou restinho aqui. Como é que você remove esse restinho que está aqui no recipiente? Você pega a água destilada e faz pequenos esguichos aqui. Dá uma pequena agitada. E
e você transfere. Certo? Esse é o processo. Agora isso aqui vai gota a gota, né? Demora alguns minutos, certo? Então, vamos voltar daqui uns 5 minutos e ver como é que ficou. Bom, pessoal, então passaram-se alguns minutos. O nosso material, ele já filtrou, né? Ficou, o óxido de cobre ficou retido no papel filtro. E o líquido desceu praticamente todo. Ele tem ainda algumas gotinhas que estão caindo, né? Nesse meio tempo, enquanto estava esperando, aproveitei para ir lavando um pouco a vidraria e ganhando tempo. E tinha uma coisa que eu queria mostrar para vocês também, que na primeira etapa da filmagem a gente estava sem o vidro de relógio. O vidro de relógio é essa vidraria aqui, pessoal. Então a gente coloca aqui aqueles pedacinhos de papel tornassol, papel indicador, e faz aqueles testes, né? Que nem quando eu encostei, o hidróxido de sódio ali, para ver, sabe? Então aqui seria o local ideal para fazer esses pequenos testes. Essa perda aqui de cima. Mas, enfim, deixando isso de lado e voltando para cá, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse material sólido e vai colocar em um becker grande. Aqui eu acabei utilizando o becker grande como resíduo. Vou fazer assim, tipo, transferir para cá. Vou dar uma breve enxaguada aqui com água. Tá limpo, e eu vou pegar e colocar esse material sólido aqui dentro, certo? Eu poderia raspar ele cuidadosamente, até poderia, mas não é necessário. Eu posso simplesmente largar o meu papel filtro ali e fazer a reação com o ácido. O que que vai acontecer? Eu vou adicionar ácido para dissolver esse óxido de cobre. O ácido sulfúrico está aqui. Eu vou colocar um pouco de água só para eu conseguir misturar melhor as coisas ali dentro. Deixamos ela esvaziada, puxamos uma pipeta cheia de ácido sulfúrico 3 mol por litro e vamos despejar. Vou pegar um bastão de vidro para agitar. Mais um pouco. Esse papel aqui. Ainda não foi suficiente. Vamos colocar mais uma pipeta cheia.
observa. Como aquele material preto desapareceu. Mas ele não está totalmente azul, ainda está um pouco escuro. Vou botar um pouquinho mais do nosso ácido. Metade da pipeta, mais ou menos, acho que isso é suficiente. Aí. Então tá aqui uma solução de sulfato de cobre. Está com um pouquinho de ácido em excesso, mas é uma solução de sulfato de cobre aquoso. Então fizemos várias operações e reações com o nosso sulfato de cobre. Era isso, pessoal.